Hoje você vai conhecer uma charmosa casa em um condomínio exclusivo, localizado no alto da serra em Campos do Jordão. Começamos pela cozinha, prática e funcional, perfeita para o dia a dia. Logo ao lado, a sala de jantar cria um ambiente acolhedor para reunir a família e os amigos. Na sala de estar, o aconchego é completo, com lareira, espaço para TV e uma varanda que abraça toda a casa, trazendo a vista das montanhas para dentro do seu lar. No mesmo pavimento, a casa conta com 2 dormitórios um banheiro de apoio e uma suíte aconchegante, trazendo conforto e privacidade. No segundo andar, um sótão encantador, com espaço para descanso e mais um quarto versátil, ideal para receber amigos ou criar um ambiente exclusivo. Na parte inferior da casa, um salão pode ser usado como depósito, espaço para mesa de jogos ou até mesmo uma segunda sala de convivência. Aqui também está a área gourmet, com churrasqueira e forno de pizza, perfeito para receber bem. E para completar, uma suíte independente oferecendo conforto e privacidade para receber os convidados. Uma casa completa, cheia de possibilidades em um dos pontos mais encantadores de Campos do Jordão. E o melhor, em um condomínio exclusivo com apenas 10 casas. Agende a sua visita e venha se encantar pessoalmente. Muratori Imóveis, desde 1978, a sua imobiliária em Campos do Jordão.